dramaticamente importante no continente europeu foi o aparecimento daquilo que hoje chamamos o fenómeno megalítico. Eu costumo dizer que é a primeira União Europeia da história, porque efetivamente é um fenómeno cultural, essencialmente cultural, que se expandiu desde o sul da Suécia, ao longo de toda a fachada atlântica do continente europeu, até à Península Ibérica. E mesmo na Península Ibérica, este fenómeno megalítico tem particular incidência nas regiões atlânticas, digamos, os Pirineus Atlânticos, até à província de Cádiz. Mas, claro, por toda a Andaluzia, pela Catalunha, noutras regiões, mesmo nas Musetas espanholas, há também muitas manifestações deste fenómeno pré-histórico. E o que é este fenómeno pré-histórico? Que, essencialmente, é a construção de grandes monumentos em pedra, daí a própria designação de megalitismo, e o seu estudo remonta, enfim, em matéria de estudos científicos, a meados do século XIX. E desde então, este fenómeno megalítico tem vindo a ser estudado sob uma miríade de perspectivas teóricas, as arquiteturas, os espólios funerários, os restos humanos que se encontram nas suas escavações, as relações comerciais, entre aspas, que se terão estabelecido entre diversas regiões da fachada atlântica da Europa. Outros tópicos são, naturalmente, a sua cronologia, as regiões de origem deste fenómeno e para onde se terá expandido, e, portanto, toda a história da investigação arqueológica tem abordado uma diversidade muito grande de perspectivas. No entanto, uma dessas em particular emergiu essencialmente em finais do século XX e refere-se a algo que toda a gente tinha a percepção, que é o facto de que estes monumentos foram utilizados não apenas no momento da sua construção, não apenas durante o período neolítico, mas foram reutilizados sucessivamente ao longo de toda a história. Nós, portugueses e espanhóis, conhecemos muito bem da documentação medieval, por exemplo, durante o período da Reconquista, que muitos dos territórios que nós vemos descritos nessa documentação se referem a antas, arcas, orcas, dolmens. Dolmens é uma palavra erudita mais recente, mas referem-se à existência desses monumentos. Eles eram entendidos na paisagem medieval e serviam muitas vezes de delimitação dos próprios territórios, das próprias propriedades nessa época. E, portanto, todo o estudo do megalitismo tem vindo a ser feito nesta perspectiva de que são construídos no Neolítico e depois, a partir daí, são apenas reutilizados pontualmente, historicamente, e estão documentados de diversas formas. Porém, como eu dizia, desde finais do século XX tem emergido uma perspectiva mais integradora do estudo das reutilizações dos monumentos funerários, que visa o entendimento deles não apenas como um vestígio do Neolítico, mas como algo mais do que isso, como algo que é sucessivamente reinterpretado, reentendido, reincorporado à luz das sucessivas mentalidades, das sucessivas sociedades que ocuparam os mesmos espaços onde estes monumentos têm lugar. Esta tem sido a investigação que a Yolanda tem vindo a conduzir desde o tempo do seu doutoramento. Ela é uma jovem recém-doutorada. As provas de doutoramento dela tiveram lugar na Universidade de Cádiz em janeiro do ano passado, 2016, onde tive o gosto de poder estar no júri, ou como se diz em Espanha, no tribunal, que é muito mais... à luz da língua portuguesa é muito mais assustador, mas pronto, estive no tribunal e a tese, o tema de tese de doutoramento dela, que suponho que seja o que ela vai apresentar aqui de forma resumida, porque o título é muito parecido com o original, tem a ver precisamente com essa perspectiva concreta do entendimento dos usos e, sobretudo, dos próprios entendimentos que os monumentos funerários megalíticos tiveram ao longo de toda a história europeia. E daí falar de permanência da paisagem funerária e não propriamente de reocupações. Neste preciso momento, a Yolanda, que terminou o doutoramento, como eu vos disse, há praticamente 2 anos, é uma bolseira da Universidade de Cádiz, um tipo de bolsa que nós não temos cá em Portugal, tanto quanto eu saiba, que são os contratos puentes, que visa, no fundo, fazer, pelo menos idealmente, a ligação entre o fim da investigação de doutoramento e o início da investigação autónoma ligada à ciência de investigação a universidades. Este contrato puente de que a Yolanda usufrui neste momento contempla necessariamente a estadia, em cerca de metade da sua duração, num país estrangeiro, portanto não Espanha, e ela escolheu Portugal. Escolheu Portugal precisamente porque o tema de doutoramento dela é a análise deste fenómeno que eu vos descrevi agora, mas no sudoeste da Península Ibérica, portanto, compreendendo as províncias espanholas do Elva, Cádiz, mas também o Alentejo e o Algarve. E, portanto, é sobre isso que ela vos irá falar e pronto, muito obrigado também pela tua disponibilidade. Obrigado. Ok, primeiro eu quero agradecer ao professor Antônio Costino, à Universidade de Algarve, à Patrícia e ao David pelo seu convite e também a vocês por a vossa presença cá hoje. Também quero pedir desculpa pelo meu português, porque não é muito bom. Eu estudei português há vários anos, no ano 2014, mas não costumo falar, costumo mais a escrever, mas eu vou tentar falar devagar, mas se em alguma ocasião não compreendem, estou a falar muito rápido, podem levantar a mão e dizer, estás a falar muito rápido, fala mais devagar, ok? Bom, como diz António, esta conferência forma parte de um projeto mais grande, que é a minha tese de doutoramento, que eu defendi no ano passado na Universidade de Cádiz, e trata sobre a permanência no sudoeste do megalitismo, mas em um período concreto, que é o segundo milénio e o primeiro milénio, o que é a idade do bronze e a idade do ferro. Mas o que é a permanência? O megalitismo pode ser estudado desde três perspectivas distintas, que são três dimensões, que são a presença, a imanência e a permanência. A presença é a presença dos monumentos megalíticos no território, a sua monumentalidade e a sua visibilidade. A imanência é todo o mundo simbólico, religioso, tudo que a informação podemos extrair dos megalitos. E depois temos a permanência, que é a projeção temporal dos monumentos megalíticos no tempo, a sua utilização ao longo da história. Temos que ter em conta que até há últimas décadas o megalitismo era considerado como um fenómeno circunscrito que pertencia ao período neolítico ou calcolítico. Portanto, pensava-se que acabava no calcolítico, que depois não era utilizado. Mas hoje sabemos que isto não é assim, que o megalitismo é um fenómeno de longa duração, que tem uma pervivência muito acusada no território e sobretudo no sudoeste, e que não é um fenómeno fechado, é um fenómeno aberto, que tem uma longa vida, tem uma pervivência muito grande. Então, a nossa tese, quando fazemos uma investigação, temos que ter uns limites, que é espacial e do tempo. Nós estudamos a permanência do megalitismo na Idade do Ferro, na Idade do Bronze, mas também pode ser estudado na época mais recente, uma época romana, medieval, porque também foram utilizados. E o nosso limite também foi o sudoeste. O sudoeste que nós consideramos a Andaluzia Ocidental, com as províncias de Sevilha, Málaga, Cádiz e Huelva, e a parte da Extremadura espanhola, o limite foi o Tejo, também para o sul de Portugal, onde estudamos as regiões do Algarve, o Alentejo e a Extremadura portuguesa. Bom. Agora. Alguém conhece estes monumentos? Eu sempre ponho, António sabe, porque também pus na minha tese de doutoramento. Alguém conhece? Podem falar? Estão abertos a falar? Aqui é o pé do escural. O quê? A da direita é o pé do escural, não é? Não. Não? Não, assim, não, mas que são? Não, não o nome, são, senão que são. Vocês sabem o que são? Antas cristianizadas. Sim, são antas capelas. E eu pus porque é o melhor exemplo de como as construções megalíticas têm uma grande pervivência no tempo. E também porque são muito características daqui de Portugal. Na Península Ibérica, na Espanha, conhecemos menos, acho que em Galícia sim que há algumas, mas é um fenómeno característico daqui de Portugal. Também agora estou a estudar não um monumento megalítico, uma cova artificial em Cádiz, que também foi reutilizada na Idade Moderna como uma igreja. Mas é um fenómeno muito característico daqui de Portugal. A primeira é a Anta de São Diniz, em Moura, Pavia, e a segunda é a Nossa Senhora do Livramento, em Montemor-o-Novo. E são antas capelas que foram reconvertidas na Idade Moderna, na Idade Média, em igrejas. Porquê? Porque sabemos que durante essas épocas havia em torno ao megalitismo uma série de lendas paganas. Se pensava que eram monumentos dos mouros, monumentos construídos pelos romanos, refúgios de bruxas, refúgios de bandidos. Então havia tudo uma lenda sobre estes monumentos. A igreja o que fez é reconvertir para acabar com os monumentos paganos. E por isso há toda uma série de reconversões de megalitos em capelas, em igrejas. Mas eu trouxe por isso, porque um dos melhores exemplos de reutilização e reinterpretação das construções megalíticas. Por isso nós seguimos as teorias de Cornelius Holtorf, é um dos investigadores que mais tem estudado este fenómeno na Europa, e ele considera que há duas etapas no megalitismo. Uma primeira, que é o nascimento e a infância, que corresponde-se com o primeiro uso, com o uso original do megalitismo no Neolítico ou no Calcolítico, e depois a idade adulta, que é o megalitismo depois do megalitismo, e que começa quando perde-se esse sentido original, esse significado original que tem no Neolítico e no Calcolítico, e são reinterpretados e reconvertidos pelas comunidades posteriores. Temos que ter em conta que os megalitos são monumentos que formam parte da paisagem, estão inseridos na paisagem e, portanto, formam parte deles, são vistos, podem ser reinterpretados pelas comunidades posteriores, não apenas da pré-história, senão que também conhecemos casos na época romana, na época medieval, na época moderna, etc. Também tenho que dizer, antes de passar com isto, que quando estivemos a estudar o Sudoeste na minha tese, uma das conclusões que tivemos é que o sul de Portugal é uma das zonas do Sudoeste e da Península Ibérica que mais possibilidade de estudo da posição do tempo dos megalitismos tem no Sudoeste e da Península Ibérica. Porque temos documentado muitos casos no sul de Portugal, sobretudo na zona do Alentejo. Também porque a zona do Alentejo tem uma grande densidade de monumentos megalíticos e, portanto, é normal que foram reutilizados. Passa igual na província de Málaga, que também temos muitos casos documentados e, por isso, também é uma zona que tem muitos monumentos megalíticos. E antes de falar sobre os casos que documentamos no sul de Portugal e no Sudoeste, vamos falar um bocadinho da historiografia, de como se estudou isto no século XX e até agora. Temos que dizer que, como se pensava que os monumentos megalíticos pertenciam a uma época concreta, o Neolítico e o Calcolítico, não se prestou muita atenção ao material posterior que documentavam-se nas escavações. Portanto, pensavam, quando aparecia material romano, medieval, posterior, pensavam-se que eram intrusões, saqueios, remoções posteriores, mas não se pensava que poderia ser feito de uma reutilização, um uso posterior. Há alguns investigadores no século XX que sim que prestaram atenção e que sim estudaram este fenómeno. O primeiro foi Louis Siret, no Sudeste. Louis Siret escavou muitos monumentos megalíticos nos milhares e ele documentou muito material posterior da bronze final nestes monumentos megalíticos. E, portanto, considerava que estes monumentos megalíticos do Sudeste foram reutilizados no bronze final por indivíduos privilegiados. Depois também temos investigadores portugueses como a Braviana, Otávio da Vega Ferreira, Rui Freire da Andrade, António Dias de Deus, que trabalharam na zona do Alentejo. Ali eles documentaram alguns dólmenes que também tinham material posterior, da idade do bronze, bronze final, idade do ferro, e eles consideravam que alguns homens, como o tolo de Nona Velha, tinha duas ocupações, uma no Neolítico ou no Calcolítico e outra na idade do bronze, bronze final, idade do ferro. Também temos as investigações de Schubert, Este nasce a Bócula de Montenuevo, que é um jacimento que está em Badajoz, na Extremadura espanhola, mas estudou os materiais e ele documentou o material da Idade do Bronze também nas duas sepulturas. E também estudou alguns exemplos no Alentejo. E, portanto, ele considerava que nesta zona havia uma longa pervivência das construções megalíticas durante a Idade do Bronze. E depois também temos as investigações de João Sena Martínez, também português. Este publicou um artigo muito interessante porque ele estudou o material arqueológico de alguns monumentos megalíticos que foram escavados por o professor Manuel Helene nas Beiras portuguesas. Então, ele documentou estes materiais muita cerâmica da Idade do Bronze e, portanto, ele considerava também que muitos destes monumentos foram reutilizados na Idade do Bronze. Incluso chegou a pensar que alguns deles poderiam ter sido construídos na Idade do Bronze. E já mais recentemente há mais estudos sobre a permanência do megalitismo e temos que destacar as investigações de Inácio Monteiro e Alberto Lório para o Sudeste. Estes estudaram o material arqueológico que está no Museu Nacional de Madrid, sobretudo o material das escavações de Louis Siret, e confirmaram este uso que ele dizia, que havia material da Idade do Bronze, da Idade do Ferro, Bronze Final. Eles também documentaram este material e também têm datas sobre ossos humanos que datam essas reutilizações na Idade do Bronze, Bronze Final e também na época romana. Também temos as investigações de Gonzalo Aranda, no Sudeste também. Mas este tem uma perspectiva diferente, porque eu considero que estas reutilizações de monumentos megalíticos no Sudeste são devidas a um fenómeno de resistência cultural frente à cultura do Argar. Uma cultura muito forte que conquista as comunidades mais retardatárias e que estas comunidades o que fazem é reutilizar monumentos como para resistir-se a esta conquista. Depois também temos as investigações no Douro de Fernando Livres e Cristina Tejedor. Cristina Tejedor defendeu a tese 3 dias depois que eu, também estive Antônio Costino, e faz o mesmo mas noutra zona do estudo e também noutro momento espacial contemporâneo. E depois, se alguém de vocês quer estudar o fenómeno da permanência, tem obrigatoriamente que ler os artigos de Leonardo São Juan, porque é um dos investigadores que mais tem publicado sobre este tema, sobretudo no Sudoeste, para a pré-história e para a época romana. Depois temos as investigações de Martín Torres, em Galícia. São investigações muito interessantes porque estuda desde a perspectiva histórica. Estuda desde a Idade Média até o século XIX. Estuda como foram utilizados os monumentos megalíticos na Idade Média, moderna, e como há uma evolução do seu uso. Começam por ser monumentos para delimitar territórios, para fazer fronteiras, e documentam uma época onde há muitas destruções de megalitos porque a população acha que são monumentos onde há tesouros. Portanto, uma destruição massiva de monumentos megalíticos em Galícia. E depois temos as investigações de três portugueses, sobretudo. São Rui Mataloto, que é arqueólogo no município de Redondo, em Évora. Ele, sobretudo, estudou casos no Alentejo. Também João Luís Cardoso, que escavou 2 monumentos muito importantes aqui no Algarve. E também, não sei se é Catarina ou Catarina. Catarina. Catarina Oliveira. Catarina Oliveira estuda também a posição temporal dos monumentos megalíticos, mas desde uma perspectiva da etnografia. E é muito interessante porque estuda como relacionam-se as populações, rurais do sul de Portugal com as construções megalíticas. Bom, e agora vamos ver os casos que documentamos no Sudoeste. para depois ver os casos que temos documentado no sul de Portugal e para poder comparar os casos. Temos que dizer que no segundo milénio e no primeiro milénio, da de bronze e da de ferro, existe um comportamento pautado por parte destas comunidades dos monumentos megalíticos. Portanto, temos uma série de pautas que são praticamente comuns em todo o sudoeste. Há algumas diferenças segundo as regiões, mas praticamente são as mesmas. Temos construção de novas sepulturas megalíticas, construção de sepulturas que nós chamamos de imitação ou evocação megalítica, associação de sepulturas não megalíticas a monumentos megalíticos, reutilização funerária do interior e do exterior, reutilização votiva e destruição de monumentos megalíticos. Começamos com a construção de novas estruturas megalíticas. Temos que dizer que praticamente ao final do calcolito, quando deixam-se de construir, mas é verdade que há alguns casos, mas muito poucos, no sudoeste e no resto da Península Ibérica. Um dos casos é o Dolmen de Carnerim, na província de Cádiz. É um sepulcro que está, na tipologia, está meio a caminho entre os sepulcros de galeria e a cista megalítica, e o espólio que tinha associado os restos humanos da Idade do Bronze. Portanto, parece que não tem espólio calcolítico, portanto parece que é um monumento que foi construído na Idade do Bronze. Outro caso de construção no sudoeste é a sepultura A del Tardón, na província de Málaga. Há duas sepulturas nesta necrópole, uma que é campaniforme e outra que tem datas no Bronze Antigo pleno. Também não tem material calcolítico e a tipologia também parece ser que também é uma construção, nova construção da Idade do Bronze. Depois temos as sepulturas que nós chamamos de imitação ou evocação megalítica. Por quê? Porque são normalmente estruturas tipo cistas, sabemos que as cistas são próprias da Idade do Bronze, mas tem alguns aspectos que parecem megalíticos. Temos que dizer que há dois tipos de sepulturas, que a diferença é por o ritual, porque algumas têm um ritual individual e outras têm um ritual coletivo. Isto é importante porque o ritual coletivo é próprio do período anterior, calcolítico, analítico, e o individual é próprio da Idade do Bronze. E o caso importante destas cistas megalíticas de tipo individual é a necrópole da La Traviesa, em Sevilha. É uma necrópole que está composta por cistas da Idade do Bronze, tem datas na Idade do Bronze, mas é importante a cista número 5 porque é de maior tamanho que as outras. Tem ademais também um túmulo de pedras, como tem os monumentos megalíticos, e tem uma posição de destaque com respeito às outras, porque está no centro e ao redor dela estão construídas as outras cistas. E também o ritual de um indivíduo masculino que tem um espólio de prestígio social, tem um punhal de bronze. E um exemplo de sepultura de evocação megalítica de tipo coletivo é a necrópole de Llano de la Virgen de Coín, na província de Málaga. Como podem ver na imagem, é também um sepulcro a meio caminho entre um sepulcro e de câmara simples e uma cista megalítica, não uma cista propriamente dita, porque as cistas são mais pequenas, e tem um enterro coletivo também. Tem datas na Idade do Bronze Antigo, portanto, é uma sepultura de evocação megalítica, mas que é diferente da anterior. Nós pensamos que a anterior é própria de um indivíduo privilegiado que quer evocar o passado e que estas cistas, que são de tipo coletivo e megalítica, são como estruturas de transição entre dois momentos distintos. Depois temos a associação de sepulturas não megalíticas a monumentos megalíticos. Um exemplo é a necrópole das Arquetas. A necrópole das Arquetas tem um sepulcro megalítico, o sepulcro das Arquetas, e muito perto deste sepulcro construiu-se uma necrópole da Idade do Bronze. de cistas normais, não megalíticas. Portanto, o que temos aqui é um desejo da associação espacial com o sepulcro megalítico que parece ser que era dos seus antepassados. Portanto, eles não reutilizam o monumento porque não tem reutilizações, sino que associam-se espacialmente ao monumento. É um desejo de pertencer ao espaço sagrado dos seus antepassados. E depois passamos à pauta que mais casos temos documentado, que é a reutilização funerária dos espaços interiores e exteriores dos sepulcros megalíticos. Podemos diferenciar reutilizações interiores e reutilizações exteriores, dependendo de onde ficam as novas ocupações. Interior nós consideramos que são as zonas propriamente megalíticas, funerárias megalíticas, como a câmara, câmaras secundárias, antecâmaras, corredor. E exterior é toda a zona do túmulo, a estrutura tumular, dentro da zona da estrutura tumular ou na periferia, na entrada dos monumentos megalíticos, etc. E também temos que diferenciar por o ritual, porque temos ritual individual, reutilizações que são feitas por um indivíduo e reutilizações que são feitas por uma coletividade. Agora, fica aí. Enquanto a reutilização funerária do interior, vamos falar primeiro de um monumento que tem uma reutilização individual, que é o tolo 755 da Ordem Seminário, uma necrópole calcolítica e da Idade do Bronze de Huelva. Este é porque é interessante porque tem datas e temos a cronologia dessa reutilização e do seu uso original, porque tem duas câmaras funerárias. A câmara principal tem uma ocupação do calcolítico, quando foi construído o monumento, é calcolítico pleno, e depois, na câmara secundária, documentou-se uma reutilização individual de uma criança de entre 6 e 7 anos, com um espólio também de prestígio social. Portanto, é uma reutilização de tipo individual na transição do calcolítico bronze, feita por um indivíduo, uma criança, e que a reutilização faz-se em dois espaços distintos. Por um lado temos a ocupação original na câmara principal e ela está depositar o soicinho numa câmara secundária para ele. Portanto, parece ser que é um indivíduo de prestígio social. Para as reutilizações interiores de tipo coletivo, um dos exemplos mais importantes e mais interessantes, porque também tem datas, é o sepulcro megalítico do Tesourillo de Arayaná, na província de Málaga. Este é importante porque temos o sepulcro tem câmara principal, antecâmara e corredor. Na imagem o que podem ver é a antecâmara. Na antecâmara, no primeiro nível de enterro, há um enterro coletivo com material da Idade do Bronze, sobretudo prata nativa, anelos prata nativa. Baixo esse enterro coletivo, temos um derrumbe, um derrubamento. Em algum momento a antecâmara derrubou-se. E baixo esse nível de derrumbe temos a primeira ocupação do sepulcro megalítico, que ficou atrapada baixo esse derrumbe. Temos datas, e a data por baixo do derrumbe é do calcolítico pleno. E a data da reutilização é 1000 anos depois, no bronze tardio. Portanto, é um monumento megalítico que é muito importante porque tem datas, porque podemos ver como foi reutilizado 1000 anos depois. Também porque na câmara megalítica, a câmara principal, tem um primeiro nível também de ocupação da Idade do Bronze, mas na base da câmara há alguns restos ósseos humanos e algum material calcolítico, que indica que a câmara foi limpa, mas não houve uma limpeza muito exaustiva, mas foi limpa antes da reutilização, mas ficaram alguns materiais do calcolítico. Depois temos a reutilização funerária do exterior, Este caso é o Tolos de las Canteras, em Sevilha. É um tolos calcolítico, foi construído e utilizado no calcolítico. Mas o interesse deste monumento é que fora, né, do que é a câmara e o corredor, mas dentro da estrutura tumular, escavaram quatro sepulturas da Idade do Bronze. Portanto, é importante por isso. Mas há investigadores que acham que as reutilizações do exterior são devidas a que a comunidade que reutiliza não conhece os sistemas de entrada e saída dos monumentos megalíticos. Mas outros acham que é uma coisa de respeito de não violar o monumento e associar-se ao túmulo. E por último, temos a destruição de monumentos megalíticos. Temos que dizer que é uma pauta que apenas há casos. Temos documentado um e está no sudoeste e na província de Huelva. Mas é importante porque quando escavamos um dolmen e documentamos uma destruição, sempre pensamos que é medieval, que a destruição é recente, que não é pré-histórica. Mas este caso afirma que também as populações da Idade do Ferro destruíram monumentos megalíticos. E este é o caso. É o dolmen da Puerta dos Huertos, que foi construído e utilizado no Calcolítico. E na zona da cabeceira documentou-se uma destruição e também há como sinais do martírio. E esta destruição tem datas na transição do calcolítico bronze. O seu investigador acha que é uma destruição deliberada por parte das comunidades deste período que tentam destruir os monumentos, os símbolos do período anterior. E já passamos aos casos documentados no sul de Portugal. Já temos dito que o sul de Portugal é uma zona muito interessante para isto, porque há muitos casos, sobretudo no Alentejo. E vamos encontrar praticamente todas as pautas que encontramos no sudoeste, com algumas diferenças. Temos construção de novos sepulcros megalíticos, associação de sepulturas não megalíticas a monumentos megalíticos, reutilização funerária, do exterior e do interior, e reutilização votiva. Não temos estruturas de evocação, nem temos destruição de monumentos megalíticos, ainda, porque tudo pode surgir. Um exemplo de construção de novos sepulcros megalíticos é o Monte da Teira. Realmente não é um monumento megalítico em si, mas pode ser um monumento de vocação também ao passado megalítico, porque, como podem ver na imagem, é uma necrópole tumular de incineração. Tem um empedrado de pedra, por baixo desse empedrado é onde ficam as cremações, as incinerações, e tem datas não, mas o espólio é da Idade do Ferro. Mas o importante é que, por cima desse empedrado, colocaram menires, uma forma de evocar esse passado megalítico, mas que já não precisam de fazer construções megalíticas ou não tem necessidade ou querem evocar esse passado megalítico. Também temos associação de sepulturas não megalíticas, como o caso das Arquetas. Se lembram, tínhamos nas Arquetas um sepulcro e muito perto uma necrópole de cisto. Aqui temos o mesmo caso, muito parecido, porque o Tolos de Nora Velha, que também foi reutilizado no bronze final, mas neste caso, a 50 metros do Tolos, documentou-se uma necrópole da Idade do Ferro, que tem distintas sepulturas e tem datas também da Idade do Ferro. Portanto, o que temos é o mesmo caso, um caso de desejo de associar especialmente a nova necrópole ao território sagrado dos monumentos megalíticos. E vamos com a reutilização funerária, que é a pauta que temos documentado mais casos, aqui em Portugal também. Temos que dividir também, distinguir também entre a reutilização individual e a reutilização coletiva, exterior e interior. Um dos casos mais interessantes é a reutilização do interior de tipo individual, é o Torres do Cerro do Malanito, aqui no Algarve, no Concelho de Alcutim. É um Torres que foi construído no Calcolítico, sabemos que foi construído no Calcolítico porque na zona do corredor documentou-se cerâmica calcolítica, mas é interessante porque na Câmara Funerária documentou-se uma reutilização de um indivíduo masculino de prestígio social. Não tem datas por falta de colágeno, mas é um material que está associado ao indivíduo da idade do bronze final. E como no caso do sepulcro de La Janá, em Málaga, também o interior foi limpo, mas não foi também não exaustivo, porque ficaram algumas cerâmicas no corredor do Calcolítico. Outro caso também importante da reutilização do interior de tipo individual é a Anta do Maleal, também em Alcutim, também é individual, mas não é igual que o outro, porque neste caso o monumento não foi utilizado no Calcolítico, sino que foi abandonado, não acabou-se de construir e foi abandonado, mas sim que foi reutilizado na transição do Calcolítico bronze por um indivíduo masculino também de prestígio social. Na imagem tem o espólio social. Depois, este também é um dos exemplos mais interessantes da reutilização do interior de tipo coletivo no sul de Portugal e no sudoeste, porque também tem datas. E tem datas de todo o momento de ocupação do monumento. Portanto, com estas datas podemos reconstruir toda a vida do sepulcro megalítico. Portanto, é o Tolos que foi construído no Calcolítico e a ocupação original no Calcolítico. Num momento determinado, a estrutura falsa cúpula derrumbou-se também. Por cima deste derrumbe, seguiram a enterrar, porque há também um enterro coletivo na transição do Calcolítico bronze. E a última ocupação do sepulcro foi momentos avançados na Idade do Bronze, na parte do corredor também um enterro coletivo. Portanto, podemos ver como podemos reconstruir a vida inteira do sepulcro megalítico. Agora, outro caso também da reutilização do interior de tipo coletivo é a Anta das Castelhanas. Está no rio Severo, não sei se é Severo ou Severo. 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 Bom, temos que dizer que o Rio Severo tem muitos casos de reutilizações, talvez uma das zonas do sudoeste que tem uma concentração mais grande. E se eu falo sobre todos, podemos falar aqui até amanhã, porque há muitos. Portanto, eu apenas trouxe um caso, que é a Anta das Castelhanas e que tem datas. É um sepulcro de câmara e corredor curto, é um sepulcro muito, muito pequeno, e que tem dois tipos de rituais, a inumação e a cremação parcial. Tendo as datas, uma é do interior da câmara megalítica, na cronologia neolítica, e outra é de um dos ossos humano carbonizado, que está dentro da cronologia da Idade do Bronze. Portanto, temos uma reutilização do monumento com uma cremação parcial dos ossos na Idade do Bronze. O seu investigador acha que esta cremação parcial, que tem também descarnamentos nos ossos, pode ser algum tipo ritual que tem estas comunidades, mas também pode ser que é para aproveitar o espaço, reduzir os ossos para aproveitar o espaço tão pequeno. E para a reutilização do exterior, trouxe este caso que é muito interessante, que é o túmulo megalítico de Santa Rita, que é aqui no Algarve, muito perto, Vila Nova de Cacela. É um monumento que foi construído no Calcolítico. Na Câmara Megalítica temos duas etapas, duas fases de ocupação, mas o importante, o interesse deste monumento é que na estrutura tumular, dentro da estrutura tumular, documentaram-se sepulturas desde a transição do Calcolítico bronze até a Idade do Ferro. Sabemos que tem datas, mas ainda não estão publicadas. Portanto, é um dos casos mais importantes aqui no Portugal também. E depois, por último, vamos falar da reutilização de tipo votivo. Nós chamamos votivos porque há material posterior, né, do bronze, né, do ferro, sobretudo cerâmica, mas não há uma associação, uma relação entre este material e ossos humanos, entre os indivíduos depositados. Portanto, parece que não são espólio funerário, são espólio votivo. São um tipo de ofrendas, algum tipo de ritual também. E o caso de Caladinho, em Évora, é também muito interessante, porque é um monumento construído e utilizado no Calcolítico, mas foi também reutilizado na Idade do Bronze, tem espólio associado a indivíduos. Mas é interessante porque na Câmara Megalítica há uma estrutura de fechamento, de clausura, e por cima desta estrutura documentou-se uma cerâmica de tipo atalaia, que podem ver na imagem. Portanto, parece ser que pode ser um tipo de ritual de clausura, um tipo de ritual de uma ofrenda, etc, etc. Já por último, vamos falar de uma pauta que apenas temos documentado aqui em Portugal, na zona do Alentejo. Não documentamos esta pauta na outra zona do Sudoeste e na Península Ibérica. E é a reutilização de manilhas. Até agora temos visto como reutilizavam-se monumentos funerários que antes tinham funcionado como monumentos funerários, mas agora estes são monumentos que não são de tipo funerário. A primeira imagem é Portela de Mouros, Nossa Senhora do Graça do Divor, e a segunda é os menires de São Sebastião. Todos estão no Alentejo. São menires que foram construídos no Neolítico. É interessante porque no Calcolítico abandonaram-se, e as atividades religiosas, de tipo religiosas que se praticavam lá, foram retomadas na Idade do Bronze. Também há material de romano, medieval, e, portanto, os seus investigadores acham que são santuários ao ar livre da Idade do Bronze. Bom, e para finalizar, vamos falar de algumas conclusões. Respeito às pautas, já temos dito que é a reutilização funerária a pauta maiormente documentada. Podem ver na imagem que tem quase 70%. Portanto, o uso que tem estas estruturas na Idade do Bronze e na Idade do Ferro é a reutilização, o comportamento da reutilização das estruturas antigas, megalíticas. E o que tipo de sepulcros são reutilizados, são usados pelas comunidades, sobretudo dois tipos, sepulcros de corredor e tombos. Temos que dizer que coincide com o Sudoeste. Também no Sudoeste a maioria dos sepulcros são tipo tolo, são tipo corredor. A única diferença é que no Sudoeste temos muitos casos de reutilizações de covas artificiais. Mas porque na zona do Vale do Guadalquivir há muita densidade de covas artificiais. E que tipo de espólio são depositados nestes momentos? Pois, sobretudo, temos cerâmica e elementos de metal. Isto é importante porque é diferente ao período anterior. No Calcolítico é normal a cerâmica, pedra lascada, também metal, mas agora não apenas a pedra lascada, está substituído por o metal, e é importante por isso. Que tipo de cerâmica temos nestes dólmenes? Sobretudo, recipientes carenados, brunhidos, decorados e urnas. Urnas porque são para as cremações. Os monumentos megalíticos também são utilizados para depositar cremações em urnas. E também que tipo de metais usam estas comunidades? Pois, sobretudo, cobre e bronze, também ferro. E aqui também há uma diferença com respeito ao Sudoeste, porque no Sudoeste temos uma grande quantidade de elementos fabricados em prata. Aqui não há essa quantidade. Também pensamos que é porque a cercania da Andaluzia Ocidental com a cultura do Argar, que sim que tem elementos fabricados em prata. E que tipo de elementos metálicos são depositados? Sobretudo armas e elementos de adornos pessoais. De prestígio social, podemos falar. E chegamos ao grande problema do estudo da permanência do megalítico, que são as datas. Eu trouxe os megalitos, monumentos megalíticos que têm datas no sul de Portugal. Mas, como podem ver, são apenas há 8 monumentos que têm datas. E temos documentado mais de 20 casos no sul de Portugal. Portanto, são datas muito reduzidas, que não podemos extrair muitas conclusões, porque apenas há datas. Também é igual com o sudoeste, também há muitas poucas datas de reutilizações do megalitismo no sudoeste. E, portanto, é um problema que temos que lidiar com ele. E, portanto, temos que extrair conclusões da cronologia relativa, que é a cronologia que podemos extrair do espólio, das cerâmicas, dos metais, mas esta cronologia, estas datas, não são muito certas, às vezes, porque às vezes os materiais não podem ser datados numa época concreta da Idade do Bronze e da Idade do Ferro. De facto, nós pusemos nesta gráfica aqueles casos que têm uma cronologia mais ou menos certa. Há casos que são reutilizados na Idade do Bronze, mas não sabemos em que período da Idade do Bronze foi reutilizado. Portanto, o que temos, segundo a cronologia, é que, à medida que vamos avançar no tempo, vão reduzindo-se os casos de reutilizações. Há mais casos, sobretudo na Idade do Bronze, e já há menos na Idade do Ferro. E dentro da Idade do Bronze, o que diz a cronologia, as datas, que o período onde mais casos temos é o Bronze Médio Pleno e o Bronze Final. Aqui também há uma pequena diferença com o Sudoeste, porque no Sudoeste o período da Idade do Bronze que tem mais casos documentados é o Bronze Antigo e o Bronze Pleno Médio Tardio. Não há muitos casos no Bronze Final como se há aqui no sul de Portugal. E já por último, vamos falar de algumas hipóteses que disseram alguns investigadores e que podemos ou não aplicar ao sudoeste ou ao sul de Portugal. Em primeiro lugar, temos as hipóteses de Germán de Livres. Este investigador estudou a parte do Douro, uma parte das reutilizações por parte de comunidades de Cogotas do Bronze Final. Documentou muito material de Cogotas nestas dólmenes e ele considera que estas reutilizações não são reutilizações funerárias, senão que são reutilizações votivas, porque não tem uma relação entre o espólio, a cerâmica de Cogotas e ossos humanos. Portanto, considera que as comunidades de Cogotas utilizaram os monumentos megalíticos como templos, como santuários onde depositavam ofrendas. Mas também, em outras publicações, fala de que há dólmenes que são reutilizados por indivíduos destaques da comunidade, ou indivíduos que são privilegiados, e reutilizam antigos monumentos megalíticos. Também temos as teorias de Gonzalo Aranda, que já temos falado dela, sobre a resistência cultural, uma resistência frente a uma cultura nova, que é mais forte. Pode ser que seja o caso do sudoeste e do sul de Portugal, que haja sociedades mais retardatárias que reutilizam monumentos megalíticos frente a uma cultura nova, que são as estruturas de cistas. Mas é difícil porque o problema é que o sudeste está muito estudado. Conhece-se muito bem a cultura do Argar, mas a Idade do Bronze no sudoeste não está tão bem estudada, portanto é mais difícil. E nós concordamos com as teorias dos investigadores da Universidade de Málaga. Eles acham que há dois tipos de reutilizações, segundo o tipo de ritual. Reutilizações coletivas e reutilizações individuais. É o que temos no sudoeste e o que temos no sul de Portugal. Então, eles acham que As reutilizações coletivas são feitas por comunidades mais retardatárias, mais tradicionais, que continuam a usar os monumentos megalíticos como monumentos funerários. E depois estão as reutilizações de tipo individual, que são feitas por indivíduos de prestígio social, como uma forma de legitimar a sua posição frente à comunidade. E pode ser o que temos aqui no sudoeste e no sul de Portugal, porque, se lembramos, temos Anta de, que é uma reutilização individual, Malhão também é uma reutilização individual e por personagem de alto prestígio social. Também o Tolos, da Laura do Seminário, são indivíduos tipo individual, com um grande prestígio social, que o que queriam era legitimar esta posição social que tinham dentro da comunidade. Já agradecer a vossa presença aqui hoje e muito obrigada. E se querem fazer alguma pergunta, podem, quando quiserem.